para a staff número 1. Atenção, atletas. Caio Martins Passos, Lobato Top Team. Procurar staff de número 6. Atleta Kelvin Oliveira Martins, Vegeta Team, procurar staff de número 6. Atleta Michel Pedro Silva do Carmo, MP Team, procurar staff de número 6. Por favor, staff número 3, compareça à área de pesagem. Staff número 3, compareça à área de pesagem. Isso é uma categoria.
quando ele passou? Uhum. Quando ele estava tocando o cara na, quando ele estava no outra coisa? Tem. Gostei pra caramba. Atenção!